Montenegro é considerada a cidade das artes. Nós estamos aqui na antiga estação de trem, que hoje em dia é a Estação da Cultura, e vamos acompanhar uma exposição de pintura, pessoas também pintando e também teve apresentação de teatro. Muita coisa, óbvio, na cidade das artes, galera. Confere aí. A exposição é paisagens brasileiras, Brasil continental e suas diversidades étnicas e culturais. Essa exposição ela vem a pincelar algumas paisagens do Brasil, tanto do norte, nordeste, centro-oeste, sudeste, sul. Então tem umas representações. E por que culturais? E étnicas? Porque tenho também junto, dentro dessa coleção, tem obras sobre a etnia pomerana no Brasil também. Ela já está desde 2004, 2005 fazendo essa obra, porque também esse estilo que eu pinto é o realismo contemporâneo, que ele é parece uma foto. Então tu usa poucos recursos, pincel, tinta e a mão do artista para fazer a obra Realismo Contemporâneo, onde vem os estudos de perspectiva formal e tonal. Eu recebi esse convite da minha filha, né, de eu participar com as minhas peças, que são em gesso, pintadas em acrílico. E eu escolhi justamente aquelas que viessem, então, somar dentro do tema que ela escolheu. Fiz uma homenagem às mulheres, mulheres brasileiras, porque ali tem namoradeiras, tem as trabalhadoras, tem as bem vaidosas, tem as mais simples, as mais sofisticadas. Então, assim, eu quis fazer alguma coisa em homenagem à mulher brasileira, que eu acho que a mulher brasileira é muito corajosa, muito trabalhadeira. Ela, quando abraça a causa que ela projeta, ela sabe lutar por isso. E nessa parte da estação, olha só que legal, as pessoas estão pintando e o Revista 53 vai acompanhar. Aqui está acontecendo um dia de La Prima. O que é La Prima? É um nome que quer simbolizar a primeira camada. A gente pegou quadros de dimensões menores, telas, para pintar num dia só. Tu pinta num dia para aproveitar bem a luminosidade do dia, né? Que nem hoje, não tem dia de sol, hoje está mais cinzento. Então, tem diferença de um dia de sol com mais luz, com mais sombra, né? Então, por isso que a La Prima é sempre direcionada a um dia só. A gente é acostumada a ficar dentro do estúdio da prof. Jana. E ela pegou e nos trouxe essa proposta e nós ficamos até no primeiro momento receiosos, pensando, né, será que nós vamos conseguir? Até porque é diferente tu estar em contato com a natureza, vendo algo real e tentando botar na tela aquilo que tu estás vendo, do que pegar uma gravura, por exemplo, e ter uma relação com ela dentro de um estúdio, né? Então, para nós, alunas, eu acredito que as colegas também, está sendo uma experiência muito bacana e nós pensamos em repeti-la. Em outros momentos até já meio combinamos, né, em nos encontrarmos em outros momentos, em outros espaços, para que a gente pudesse realmente praticar mais e ter esse contato com a natureza. E nesse espaço aqui embaixo da Estação da Cultura, no subsolo, vão acontecer apresentações de teatro. Fica ligado. Hoje à tarde, os alunos do grupo de teatro e da Oficina 3 da Fundaarte
vieram aqui fazer uma troca com o pessoal da BB Comunidade. E a convite, assim, a proposta do Gabriel, que é aluno do nosso lá da Fundarte e professor do ABB Comunidade, a gente trouxe alguns trabalhos que a gente faz lá na oficina e no grupo, para que essas crianças e adolescentes que fazem teatro com o Gabriel na ABB pudessem ver um pouco isso que a gente faz. E assistimos também o trabalho que as crianças fazem na ABB. Eu acho que a primeira cena do que era das alunas do Gabriel tinha um tema bastante claro, que era sobre uma questão da água, né? Mas o tema, na verdade, importa menos do que a coisa da performance mesmo dos alunos, né? Eu acho que o que se viu... A oficina 3, nossa, mostrou uma improvisação organizada de uma brincadeira de quem fica sentado na cadeira e o que alguém faz para incomodar aquele que está sentado na cadeira. E o Gabriel e a Tiffany do grupo mostraram duas coisas. Uma que é uma cena de um casal em vias de separação, mas que resolve naquele momento se reconciliar. E outra que é simplesmente um exercício de expressão corporal.